O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a Nicodemos: ninguém subiu ao céu senão aquele que desceu do céu, o Filho do Homem. Como Moisés levantou a serpente no deserto, assim também será levantado o Filho do Homem, a fim de que todo o que nele crer tenha a vida eterna. De fato, Deus amou tanto o mundo que deu seu Filho único para que todo o que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Pois Deus enviou seu Filho ao mundo, não para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Neste Evangelho, podemos notar que ele é uma profecia. Isto é, uma olhada no espelho da realidade que nos introduz em sua verdade. Mas além do que nos dizem nossos sentidos, a cruz, a Santa Cruz de Jesus Cristo, é o trono do Salvador. Por isso Jesus afirma que deve ser levantado o Filho do Homem. Bem sabemos que a cruz era o suplício mais atroz e vergonhoso de seu tempo. Exaltar a Santa Cruz hoje não deixaria de ser um cinismo se não fosse porque aí está o crucificado. A cruz sem o Redentor é uma simples cruz. Com o Filho do Homem é a nova árvore da sabedoria, do amor e da nossa libertação dos nossos pecados. Jesus Cristo, ao ser crucificado, abriu o sentido e o destino do nosso viver. Subir com ele à Santa Cruz para abrir os braços e o coração ao dom de Deus, num intercâmbio admirável. Também aqui nos convém escutar a voz do Pai, desde o céu. Este é o meu Filho, em quem me comprazo. Encontrarmos crucificados com Jesus e ressuscitar com Ele, eis aqui o porquê de tudo. Ali há esperança, há sentido, há eternidade e há vida. Quando olhamos o pecado original, vemos nossa tão grande culpa. Porém, ainda temos merecido tanta graça do tão grande do nosso Senhor Redentor, que com a sua dor tem impresso o mesmo sentido. Sentido esse que mostra o seu amor por nós. Ele pagou os nossos pecados com a sua dor e o seu amor. Olhai a árvore da cruz, foi sacrificado o Salvador do mundo. Venham e adoremos ao Senhor. Quando vemos Cristo crucificado, não há nada mais do que adorá-lo e agradecer-lhe seu dom e procurar decididamente a Santa Cruz em nossa vida, para termos a certeza de que por ele, com ele e nele, nossa doação será transformada nas mãos do Pai, pelo Espírito Santo, em vida eterna. Pois foi o sangue redentor de Jesus, derramado por vós e por muitos, para o perdão dos pecados. Um santo dia para você, meu irmão e minha irmã. Fiquem na paz.